vai pro Fluminense. Rildo defendeu o primeiro. Ele defendeu pra equipe do Planalto. Lá vai o time da Catrana, vai dar a galera vibrando. Tá aí, logo o título. Pelada aqui pela direita, vai correr o time esquinado. Vai pelado pro jogo, capricha garantido. Tá todo mundo na expectativa. O torcedor tá ligado com o time garoto. Se ligando, vai o Pedro pra bola. Correu bola no alto, vai viajando. Chegou, tirando a cabeça, vai sobrar exatamente pra ele pelado. Vai tentar o detonar. Vale mais nada, hein? Não vale mais nada. Na mão, meu Júnior. Na mão, na banheira, o penalti. Eu tô enganado mais uma vez. Mas o juiz de borracha está batendo. E agora uma grande substituição.